Fala galera, beleza? Eu tô lançando mais vídeo aqui no canal. E bom galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vlog. Galera, como vocês devem estar reconhecendo o lugar aqui, eu tô na casa da minha avó. E eu tô aqui com meu primo. Oi, sou Valdir, 7 anos. 7 ou 8 anos? 8. Ah tá. E galera, como vocês devem estar vendo no título, nós vamos mostrar os brinquedos que... Aí, os brinquedinhos que nós achamos aqui na casa da minha avó, tá ligado? E os brinquedos é esse. Pega esse aqui primeiro. Esse bagulhozinho aqui. Que você chacoalha e faz um barulho, para de chacoalhar. Espera um pouco. Aí você chacoalha e faz esse barulhinho aí, ó. Tá, chega agora. Chega, pô. Oi, Gui. Sou dentista pra ficar olhando teus dentes, não, rapaz. Fica na frente da câmera. Segundo brinquedo. Não, esse aí agora não, amor. Esse aí é o mais da hora. Ô, não vou, Jur, vai tomar no... Não pode falar a palavra, não. Vou, Jur, vai aqui. Só mais uma vez. É, esse brinquedo aí que ele tava que eu não mostrei, porque ele vai ser O último. o último Que é a o ser mais mostrado. foda. Ele é o mais da hora. E esse é o barulho que ele faz. Que meu primo acabou de fazer. Pera aí que eu vou pegar o... Ai, mordi minha língua. Eu tô mastigando um chiclete e eu mordi minha língua. Toma. Toma. Aí, achei a bolinha. Galera, pra quem não sabe, nós tinha perdido essa bolinha aqui. E agora nós achou. Galera, o segundo brinquedo é esse Big Night aqui, ó. É um apitinho. Normalmente as pessoas usam... Ai, caralho. Normalmente as pessoas usam pra... Quando vai torcer por time do Brasil, usa essa bodeguinha aqui. Que funciona mais ou menos assim. Todo mundo já sabe, né? Ui, que susto, velho. Galera, e aqui tem dois, ó. Desculpa pela claridade, que eu sei que tá meio escurinho. Porque já tá ficando meio tardezinha e tá tempo de chuva. Aí as nuvens... Ah, não. Olha ali, ô. Você é cego, olha as nuvens tudo escura. Um pouco escuro. E o terceiro brinquedo é esse. Espera aí. Fiquei surdo. Fez até eco, velho. Onde nós tá. Fala. Cara, fiquei surdo. Não pode falar palavrão. Eu falei sem querer, tá, galera? Quase que cai. Quase que a bolinha vai lá pra fora, galera. Bateu aqui e depois bateu aqui, ó. Pá, e voltou. Nossa. Nossa! Ele bateu na parede e voltou no pintinho dele. Era pra acontecer isso. Era pra acontecer Tá, isso, vamos... galera. E agora, o último brinquedo, o mais da hora de todos, esse. Quer fio? Não. Depois você vai filmar pra mim, beleza? Peraí. Agora não. Que ele faz isso. Pode fazer uma vez? Galera, ele jogou a bolinha ali no vidro ainda por cima. Você com a bolinha. Ele jogou ali no vidro e veio aqui na minha cara, aqui, ó. Bateu aqui, assim.
quando você assopra ele, se eu assoprar muito forte e fazer barulho de vento no áudio da câmera, não tem problema não. Da câmera não. Hoje eu tô gravando com o meu celular, beleza, galera? Só pra avisar. Tem muita gente que não acredita que eu tenho câmera, mas um dos próximos vídeos que eu vou postar vai ser mostrando os meus equipamentos de gravação, beleza? Então eu não vou falar qual que é mais ou menos, porque vocês têm que saber depois, sabe? Depois não, uns dias pra frente, que eu vou gravar um vídeo e vou mostrar. Pronto, agora você pode fazer, então. Se você quiser fazer, você faz. Vira pra câmera, pra nós ver o jeito que você fica. Ele é branco, mas os beiços dele é moreno. Pera aí que escapou o bagulho aqui. Que desencaixa esse trequinho laranja. Aí sai o negócio que faz fazer barulho. E ele cai se sair o negócio laranja. Aí tem que encaixar de novo, tá? Larga, você vai ficar brincando com a... Não sopra muito forte não, que senão vai sair de novo. Não, assim não faz barulho. Faz assim, aí aqui, ó. Coloca o dedo aqui no meio e assopra. Aí você pode assoprar com força. Só que... E agora, galera, nós vai mostrar todos que estão aqui dentro desse Big Night. E aqui as plantinhas da minha avó e aqui tem um negócio vazio que nós usamos para pôr os negócios. Galera, aqui tem uma bolinha. Saiu. Então vai lá pegar. Estamos só observando ele. Galera, tem uma mulher cantando ali, não sei porquê, mas ela deve... Hugo, você viu? Não. Vim aqui, eu bati, fui lá em cima e nunca tem câmera. Tô nem aí, não. Meu Deus, quase que vai pra fora de novo. Pô, eu joguei uma bolinha aqui agora há pouco. Cadê ela? Tô nem aí. Aqui, galera, tem os dois Big Nightzinhos, que foi as primeiras coisas que eu mostrei. Que é o chacoalhinho. Não fica chacoalhando. Pera. Depois nós vai fazer um negócio que eu vou te contar agora. Só vocês que não vai saber. Aqui. Galera, eu contei o meu plano pra ele. Corta aí, né? E nós já pega. Eu vou fazer isso mesmo. Eu vou dar um... Não, peraí, vou terminar de mostrar pra eles. Galera, aqui, ó. Aí aqui tem aqueles trequinhos que faz... Esse daqui é o meu. Esse é o meu. Esse aqui faz isso. Olha aí, caiu no chão. Não sopra muito forte, não. Coloca ali. Beleza. Não, pera, cara. Segura isso aqui. Tira as coisas. A primeira coisa que eu mostrei foi a bolinha, né? Não, isso. Não, foi as bolinhas. Foi as bolinhas. Depois isso. E depois eu mostrei isso. E agora eu vou mostrar os apitinhos que eu mostrei. E depois o mais forte. Para. Para de chacoalhar, assim. Para de chacoalhar. Para. Você vai quebrar o bagulho, você é louco. E o último mais foda, que é esse. E agora eu vou dar um corte. Depois eu vou fazer o negócio que eu falei pra ele. E nós vai mostrar pra vocês, beleza? Falou e até daqui a pouco.
Galera, voltei aqui para de coisar, que não é agora. Galera, nós já vai se preparar. Eu não vou mostrar minha cara porque eu vou colocar uns apitos na minha boca pra vocês saberem depois o que vai acontecer. Ô, sério? Trouxa? Soltou sem querer. Ó, quando eu falar, já nós vamos fazer um negócio. 1, 2, 3 e já! E aí, Márcio? Galera, então o vídeo foi esse. Se você gostou, já deixa seu like. Compartilha, se inscreve no canal. Compartilha com seus amigos que é geral que você conhece aí, beleza? Então o vídeo foi esse. Valeu, falou e fui!